é o Ana. Agora é o Ana. Força, Mana! Força, força! Força, Mana, diz lá assim, força! Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way I let you in. But I never really had a doubt. Standing in the light of your halo. I got my angel now. Feels like I've been awakened. Is a risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Well, baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Well, baby, I can see your halo. Estás bem? Estou. Como te chamas? Luana. A que idade tens? 15. Eu queria pedir uma salva de palmas para a Luana. Tu não fizeste nada de mal, muito pelo contrário. Tens uma boa voz, tiveste uma boa atitude, fizeste tudo bem. Isto não é um não, é um ainda não. Para mim, ter poder, tipo, conseguir ter estado aqui neste palco, para mim já é incrível, portanto, obrigada. É isso, Luana, é isso, miúda. Por isso é que tu vais conseguir. É pensar assim, que tu consegues. Quando eu tinha a tua idade, fiz o primeiro casting da minha vida. Fui fazer um casting para ser back vocal de uma banda e não fui escolhida. E saí de lá com um nó na barriga, porque receber um não ou um ainda não é horrível. E hoje em dia partilho o palco com esses artistas e somos colegas de profissão. E às vezes estes primeiros nós não querem dizer nada, nada mesmo, ok? Querem só dizer, aê, aê, vou fazer melhor, vou fazer melhor. É isso, anda cá, dar aqui umas petuladas. Eu queria só fazer um pedido, que era, eu gosto muito do trabalho de todos, mas em especial da Marisa, eu queria perguntar-te, seria possível cantar contigo uma música tua? Claro. Claro, está bem. Yes! Ninguém te vai parar, perguntar, fazer saber porquê. Vais ter de te oferecer, entender o que fará viver. Ganda miúda, ganda miúda. Ver não basta ir, voar, seguir o ser qual fim. Aperta, trai, morde, engana, a sorte cai, não lembra de ti, é só o amor desfeito, rosa, sangue ao peito, lágrima que deito, sem voltar. Cresce
sentido, sabe ser vivido, fala-te ao ouvido e nasce. Bora, dá umas cotoveladas a eles todos. Bora.